Natal. Por isso que estamos fazendo a campanha Natal Solidário. Estamos arrecadando brinquedo, alimento, roupas aqui na loja, traga. Vamos distribuir isso daí numa instituição de caridade. Não só isso, compartilhe ou curta. Cada compartilhamento, cada curtida, um real que eu vou dar para essa instituição. Casa do Cigano, a maior e melhor loja do Brasil. Campanha Cigano é o Solidário. Isso mesmo, vamos fazer o Natal mais feliz das crianças. Isso mesmo, com muito axé. Venha na loja, traga sua doação ou curta e compartilhe um real. Cada cliquezinho que você der, eu vou dar um real para uma criança que precisa. Axé, um feliz Natal, que os orixás abençoem a todos. Axé, feliz Natal para todos.